Gol! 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 Você já está tremendo, semana inteira gritando. Vai, gol! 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 Três gols! Isso é mesmo! O jovem artilheiro que você vê no vídeo tem elevado o nome de Faina mundo afora. É que ele faz parte do time sub-9 do Goiás. E até já conquistou o título internacional. E em outro torneio, já foi até artilheiro. Luiz Fernando traz suas conquistas para dividir sua alegria com quem o lançou no esporte, Joel Calisto e Mauro Godoy. Eles incentivaram os primeiros passos, os primeiros chutes do garoto. É, para nós da cidade é um orgulho imenso ter uma pessoa igual o Luiz Fernando. É, subindo na vida, chegando a jogar num grande clube que é o Goiás, que na realidade é, que tem uma categoria de base que é a melhor do Brasil, e de lá saiu muitos craques, né? Então nós sonhamos que ele seja mais um Luvanor na vida, sair de lá, e que leve o nome da cidade do Faina, bem longe mesmo. E que ele luta lá pro pessoal, em vez de chamar de Varjão, chama ele de Faina. Porque o apelido dele é Varjão. Não, é Deia. É Deia? É Deia. Então fala pra ele lá, eu sou do Faina. Faina. Mas tá bom. O sonho nosso, se Deus quiser, vai ser realizado. Vai ser concretizado. Ter um jogador na seleção brasileira, né, Luiz Fernando? Se Deus quiser. Quantos anos você tem agora? 9. Mais 9, 18, nós estamos em 2015, 24. E na Copa de 2026, você esteja lá jogando, levando o nosso nome aqui. Nós aqui velhinho assistindo a Copa do Mundo com um gol na final seu. Sem falar o seguinte, eu agradeço muito por ele ter começado com a gente aqui. E hoje está lá no Goiás. É, eu não sou torcedor do Goiás, mas é um time que eu admiro muito. É um dos melhores times do nosso estado, né? É, a gente tem que respeitar. E ele está num bom caminho, jogando no Goiás. O Goiás é o melhor fazedor de jogador de futebol do estado de Goiás e é, talvez até do Brasil, certo? O Sapo jogar futebol e a gente acredita que ele vai ser um jogador de futebol daqui a mais. Já está sendo, mas a gente espera que ele vai ser um profissional e sair daqui junto com a gente aqui. A gente começou a dar o primeiro passo para ele. E, então, a esperança minha é que um dia eu vou ver no profissional do Goiás. Eu estou com 60 anos, mas daqui mais 2 anos, mais 5, mais 6, mais 10, eu tenho fé que eu vou ver no profissional, se Deus quiser. Luiz Fernando, como foi para você disputar esses campeonatos aí, Luiz? Como é que foi? É, foi bom, foi importante? Bom. Foi importante. Dá orgulho para você esses troféus, essas medalhas? Dá, muito. Fala um pouquinho da GoCop lá que você participou, como que foi lá a disputa? Foi bom, nós ganhou todo o jogo, não perdeu nenhum. Só que na final nós ganhou, nós fez poucos gols, nós não fez muito. Você sonha em ser profissional, jogar no time do Goiás, no grande time do Rio, São Paulo, na seleção brasileira? O que você sonha? Eu sonho em jogar no Brasileirão, no Vasco e agora sim fora assim no Brasil. Curtinho. Primeiro, isso, ó.